Avaliação 2, capítulo 6, página 56 e capítulo 9, página 82. Uma prova um pouco temida devido à extensão do conteúdo. Realmente é muito conteúdo aqui no capítulo 6. Capítulo 9, ele é menorzinho, mas o capítulo 6 tem muita coisa para falar. Mas fica ligado aqui na sua orientação, que eu tenho certeza que você vai se dar bem nessa prova e vai ter êxito aí na sua nota. Olha só o título, vamos lá. Quantidades e proporções de substâncias químicas do remédio ao veneno. Vamos falar a princípio sobre misturas. E você sabe o que é uma mistura? Defina aí para mim. Pessoal, mistura é qualquer sistema formado por entidades quimicamente diferentes. Como assim, Alan? Um exemplo é mais fácil. Imagina você um copo contendo uma quantidade de água mineral. A água mineral é formada por água e sais minerais, ou seja, nós temos ali substâncias diferentes, a água e os vários sais que estão dissolvidos na água. Embora você não veja esses sais, mas eles estão ali, porque existem misturas que, quando produzidas, a gente não consegue distinguir os componentes separadamente. Essas misturas são chamadas de homogêneas. Como água mineral, qualquer mistura gasosa é homogênea, enfim, existem vários exemplos. E também existem as misturas heterogêneas, que são aquelas formadas, por exemplo, líquidos na qual um não dissolve no outro, por exemplo, água e óleo. Quando você pegar um recipiente e colocar um pouco de água e um pouco de óleo, tá? Mesmo com agitação, sempre vai haver a separação das partes. A água fica embaixo, o óleo fica em cima, tá? Ocorre a total separação desses componentes. A gente consegue distinguir cada parte dessa mistura. Então, quando a gente consegue observar ali os componentes da mistura separadamente, nós temos uma mistura heterogênea. Vamos preparar um bolo agora. Quando a gente pega a tigela e coloca ali os ingredientes, antes de bater, nós temos uma mistura heterogênea, porque se você analisar aquela mistura ali, dá para você distinguir o ovo da farinha, do leite, do fermento. A gente consegue enxergar os componentes ali na tigela antes de bater a massa. Ou seja, isso é uma mistura heterogênea. Agora, quando colocar lá na batedeira, a mistura se tornará homogênea, porque você não vai mais conseguir distinguir ali, tá, os ingredientes. Então, existe uma diferença entre as misturas homogêneas e as misturas heterogêneas. E por falar em misturas homogêneas, elas têm um outro nome, soluções, tá? Então vou trocar aqui a tela e vou conversar um pouquinho com vocês sobre as soluções. Atenção. Soluções são misturas homogêneas de dois ou mais componentes. Cada componente é uma substância que está ali misturada. Uma solução tem basicamente dois componentes. Quais são eles? O soluto e o solvente. O soluto é a substância que é dissolvida, também conhecida como disperso, porque está em quantidade menor. O solvente é a substância que dissolve o soluto, conhecido também como dispersante, porque está em quantidade maior. Aqui na imagem você observa a formação de uma solução. Um recipiente contendo um solvente puro, você pode considerar a água, porque sempre água é solvente. E nessa colher tem uma quantidade pequena de sal ou açúcar, né? Algum sólido que possa ser dissolvido na água. Ao adicionar o açúcar ou sal nessa água e agitar ali vigorosamente para que todo o material se dissolva, no final nós temos uma solução. Então, supondo água e sal, água é o solvente, sal é o soluto. Então, as soluções podem ser obtidas pela adição de uma ou mais substâncias à outra, sem que elas alterem sua composição. Isto é, o sal continua sendo sal, a água continua sendo a água. Porém, quando se juntam, formam uma só fase, um único aspecto visual. E toda mistura homogênea, isto é, toda solução, só vai apresentar uma única fase, tá bom? Então, conhecendo aqui a diferença entre soluto e solvente, vamos voltar para o nosso livro para falarmos sobre as concentrações. Primeiramente, saiba que uma mistura de substâncias químicas é caracterizada tanto pelos tipos de substâncias que a constituem, como pelas quantidades em que elas estão presentes na mistura. É muito importante destacar aqui esse parágrafo para você entender quais são as duas principais características de uma mistura.
ou seja, o tipo das substâncias que estão misturadas e a quantidade dessas substâncias que estão misturadas. É isso que vai caracterizar uma mistura, tá? E aqui nós temos exemplos nessas imagens, como um frasco aqui de medicamento e aqui um frasco de água sanitária. Ambas são misturas homogêneas, ambas são soluções, ambas têm soluto e solvente. Querem ver? Quem é o soluto e o solvente da dipigina, esse medicamento aqui, tá? Que contém dipirona. Nesses medicamentos, o soluto, nesse caso, está escrito bem aqui, dipirona sódica. A dipirona sódica é o soluto. E o solvente, então, é a água. Na preparação de medicamentos, dessas soluções aí, utiliza-se a chamada água destilada, que é a água mais próxima da água pura. Então, nós temos água destilada e dipirona sódica. Água solvente, dipirona soluto. Existe aqui essa quantidade, tá, escrita no rótulo, que é 500 miligramas por mililitro. O que representa essa quantidade? Então, nessa mistura, a cada 1 ml dela tem 500 miligramas de dipirona. Tá? Essa quantidade é muito importante para que o médico saiba, né, a dosagem correta, o número de gotas, tá, que o paciente tem que tomar. E a ação analgésica desse tipo de medicamento também depende dessas quantidades aí. Do contrário, não vai haver ação analgésica, vai poder causar. Vai causar aí algum mal à saúde, né? Se a concentração não for exata. Então, realmente, pessoal, é muito importante focarmos aí nessas concentrações, entendermos o que representam aí esses valores. Na água sanitária, a concentração não está expressa assim, está expressa de outra forma. Expressa como? Em porcentagem. Tá vendo bem aqui, né? Um símbolo de percentual. E aqui ao lado tem PP. PP quer dizer peso. Hoje em dia não seria PP, seria M barra M, né? MM e não PP. Daqui a pouco a gente vai ver melhor sobre isso. Então, aqui nós temos uma concentração também, só que agora expressa em percentual. E é isso que eu quero diferenciar para você. Existem essas formas de representar a relação entre quantidade de soluto e quantidade de solução, sendo que essa relação é chamada de concentração. Tá? Aqui está expressa em massa e aqui está expressa em percentual. É o que vamos distinguir a partir de agora. Concentração em massa é justamente essa relação entre massa e volume, tá? Massa de soluto, volume de solução. Lembra lá da dipigina? A concentração é de 500 miligramas por ml. Ou seja, miligramas é a unidade de massa. Então nós temos 500 miligramas de dipirona. Barra ml quer dizer por ml. Então, 1 ml desse medicamento, a dipigina, tem 500 miligramas de dipirona. Agora eu vou alterar as quantidades. Eu quero que você observe uma proporção que existe entre essas quantidades. Olha só, 1 ml, 500 miligramas. 2 ml, 1.000. 3 ml, 1.500. 4 ml, 2.000. Vamos supor meio ml, 250. Então, é sempre proporcional. E é essa quantidade que vai aí ser utilizada como base para que o médico receite a quantidade que você está precisando. Então, gente, concentração em massa é justamente isso que você está vendo agora. Relação entre massa do soluto e volume da solução. A massa pode ser expressa em miligramas, pode ser expresso em gramas, pode ser expresso em quilograma, pode ser expresso em toneladas. O volume pode ser expresso em litro, em mililitro. Qualquer relação massa-volume é uma concentração em massa. Ok? E lá na água sanitária, né, como é que a gente representa aquele percentual? Vamos lá. Pessoal, na água sanitária você viu lá, né, 2 a 2,5% PP. Não se usa mais o PP. Se utiliza agora é MM. Quer dizer o quê? Massa por massa. Aqui, volume por volume. Aqui, massa por volume. Quando eu falo massa por massa, volume por volume, massa por volume, eu me refiro à seguinte relação: soluto, solução. Então, mm, massa do soluto, massa da solução. VV, volume do soluto, volume da solução. MV, massa do soluto, volume da solução. Como é um percentual, então a quantidade de vai ser sempre 100. Aqui, 100 gramas. Aqui, 100 mililitros. E aqui,
100 mililitros. Água sanitária, 2% de cloroativo. Quer dizer o quê? Quer dizer que 100 gramas da água sanitária tem 2 gramas de cloroativo. 2 por 100. 100 gramas de água sanitária, 2 gramas de cloroativo. Uma porcentagem volume. Olha só na cerveja. Na cerveja tem 4,5% de álcool. Então, pessoal, nós temos aqui um total de 100 mililitros de cerveja, 4,5 mililitros de álcool. Entenderam? Agora, porcentagem massa-volume, bora imaginar o soro fisiológico. O soro fisiológico é uma solução de 0,9% de sal de cozinha. Então, pensa comigo, 100 mililitros do soro fisiológico é preparado com 0,9 gramas de sal de cozinha. É isso, gente. Nesse período de quarentena, eu tenho certeza que nós ouvimos falar bastante sobre o álcool em gel, o álcool em si. E nos frascos de álcool, tá? Nós temos uma concentração representada assim, ó. Aqui no meu frasco tem 70 graus NPM. Mas existe uma outra forma de representar o teor alcoólico de uma mistura dessa, que é o grau Gay-Lussac, GL, como você está vendo bem aqui. Qual a diferença entre o graus INPM e o graus Gay-Lussac? Gente, graus INPM é a mesma coisa que porcentagem em massa. Só que aqui é exclusivo para álcool. Então, cada 100 gramas do conteúdo desse frasco que está aqui contém 70 gramas de etanol. E se fosse grau Gay-Lussac? Cada 100 ml teria 70 ml de etanol. O álcool que a gente usa para limpeza é o etanol. Por isso que eu citei, né, o nome etanol. Eu acabei esquecendo de falar para você. INPM significa Instituto Nacional de Pesos e Medidas. GL Gay-Lussac, que é um cientista, porque existem muitos trabalhos de Gay-Lussac envolvendo volume, principalmente de gases. Daí essa homenagem. Proporções de substâncias em transformações químicas. Vamos falar sobre as leis ponderais. Vamos focar nosso trabalho agora, pessoal, para a reação química. Na prova 1, falamos um pouco sobre essas reações, também conhecidas como transformações químicas, que são fenômenos em que substâncias são misturadas e dessa mistura ocorre uma transformação. As substâncias que são misturadas são transformadas em outras substâncias. Nem sempre isso acontece. Colocar, por exemplo, sal na água é só misturar. Agora, colocar um comprimido efervescente na água, né, já surge aquele borbulhamento, então isso já evidencia uma transformação ocorrendo. O livro traz um fenômeno químico pequeno onde a cal viva e a água é transformada em cal hidratada. Hidratada é o produto dessa reação. Cal viva e água são os reagentes. Nessa tabela, a gente vai observar a relação entre as massas de reagentes e produtos. Observe aqui a mistura 1. Na mistura 1, utilizamos 56 gramas de cal viva, 18 gramas de água, produzindo 74 gramas de cal hidratada. Se você for esperto, você vai somar a quantidade de cal viva, que é 56 gramas, e a quantidade de água, que é 18 gramas. 56 mais 18 dá 74, justamente a massa de cal hidratada. Detalhe. Não sobrou nenhum reagente sem se transformar. Tudo foi transformado aqui, tanto a cal viva quanto a água, foram transformadas totalmente em cal hidratada. Logo, não houve sobra de reagentes. Então, a gente percebe que a quantidade total de reagentes é igual à quantidade total de produtos. Essa é uma lei chamada de Lei da Conservação das Massas. Uma lei que foi elaborada aí por Antoine Lavoisier, o pai da química moderna. Lavoisier
ele elaborou essa lei, conhecida como Lei da Conservação da Massa ou Lei da Conservação da Matéria, afirmando que a massa total de reagentes é sempre igual à massa total de produtos. Uma outra lei ponderal, a lei de Joseph Proust, que foi quem elaborou a chamada Lei das Proporções Constantes. O que quer dizer lei das proporções constantes? Quer dizer que a massa das substâncias que reagem e que são produzidas variam sempre na mesma proporção, tá? Se mantém uma proporção constante dessas massas. E você vai observar essa lei de Proust agora, analisando a mistura 1 e a mistura 4. O que aconteceu com a massa de cal viva comparando a mistura 1 com a mistura 4? A quantidade muda de 56 para 112. Dobra a quantidade de cal viva. Porque 112 é o dobro de 56. O que aconteceu com a massa de água? Passa de 18 para 36. Dobra também. O que aconteceu com a massa de cal hidratada? Passou de 74 para 148. Dobra também. Ou seja, quando eu falo de proporção, não é uma proporção bem definida, eu me refiro a isso, gente. Se uma massa dobra, se a massa de um reagente dobra, tem que dobrar a massa de todos os outros participantes da reação. Se essa proporção não for mantida, é onde vai haver sobra de reagentes. Por exemplo, aqui, manteve-se a massa de cal viva, tá? Comparando aqui a mistura 1 com a mistura 2. Mas não manteve a massa de água. Foi colocado 20 gramas de água, só precisava de 18. Colocou 20 gramas, 2 gramas a mais. A massa de cal hidratada foi produzida a mesma, 74 gramas, mas houve a sobra de 2 gramas de água. Então, se por acaso alguma das massas não obedecer à proporção, vai haver sobra de reagente. É de verde que vai definir melhor essas leis. Lei de Lavoisier, lei da conservação da massa. Nas transformações químicas, a massa se conserva. A massa total, né, dos reagentes é sempre igual à massa total dos produtos. Bom, aqui na lei de Proust, a lei da proporção certa, temos a informação de que nas transformações químicas, há proporções definidas, fixas, entre as massas de reagentes e produtos. Aquela história, né? Se uma massa dobra, todas as outras têm que dobrar também. Se por acaso alguma massa de reagente não obedecer à proporção, haverá sobra de reagente. Logo, teremos um reagente em excesso. Quando se trata de proporções, é importante que você conheça a diferença entre substância pura e mistura. Já falei que mistura é qualquer sistema formado por entidades quimicamente diferentes, tipo água e óleo no mesmo recipiente. Mas quando se trata de substância pura, é só você imaginar o quê? Um sistema formado por entidades químicas iguais. Entidades quimicamente iguais. Então, se você tiver um recipiente contendo água pura, microscopicamente falando ali, somente moléculas de água, então nós temos uma substância, né? Uma substância pura. Substância já remete à ideia de puro, né? De pureza. Então, tanto faz falar substância pura como simplesmente substância. Uma substância pura é a matéria na sua forma mais pura, constituída por entidades quimicamente iguais, representada sempre por fórmula química. Observem bem, tudo isso daí, pessoal, é uma fórmula química. E fórmula química só representa substância pura. Não existe fórmula química para as misturas. A composição é fixa, tá? Por quê? Porque nós temos, por exemplo, na água, sempre dois átomos de hidrogênio e um átomo de oxigênio. Essa proporção, essa composição, ela é fixa, né? Dois átomos de hidrogênio para um átomo de oxigênio. E as propriedades, como ponto de fusão, ponto de ebulição, densidade, são características de uma substância pura. Por quê? Porque se a substância é pura, essas propriedades são bem definidas e servem como característica, né? Serve como identidade. Portanto, queridos, olha só aqui o exemplo da água. Então, um sistema formado por entidades químicas iguais, moléculas iguais. Note aqui o formato da molécula de água, tá? A bolinha azul, essa bolinha azul maior, representa o átomo de oxigênio. E a bolinha azul mais escuro aí embaixo representa os dois átomos de hidrogênio, ok?
E a substância pura pode ser classificada em substância pura simples ou simplesmente substância simples e substância composta. A diferença é que a substância simples é formada por átomos do mesmo elemento químico. Aqui a molécula do ozônio, um gás que está presente nas regiões mais altas da atmosfera. São três átomos do mesmo elemento, três átomos iguais. Aqui é o gás oxigênio presente no ar, dois átomos iguais. Aqui é o gás nitrogênio também presente no ar, dois átomos iguais. Olha aqui a molécula do hidrogênio, dois átomos iguais. Essas substâncias simples não sofrem decomposição, que é como pegar uma substância simples e quebrar, tornando ela ainda mais simples. Como é que eu posso quebrar uma substância simples, tornar ela ainda mais simples? É complicado. Mas agora a substância composta, ela pode sofrer essa quebra. Por quê? Porque a substância composta é formada por átomos de diferentes elementos químicos. Aqui é o ácido cianídrico ou cianeto de hidrogênio. São três átomos diferentes. Observe aqui no desenho, tá? Um átomo azul representando o nitrogênio, um átomo aí escuro representando o carbono e uma bolinha branca representando o hidrogênio. Na água, como já vimos no slide anterior, olha só, átomos diferentes. Aqui são átomos de hidrogênio e aqui átomo de oxigênio. Gás carbônico, um átomo de carbono, dois átomos de oxigênio. Gás metano, um átomo de carbono, quatro átomos de hidrogênio. Então, se os átomos são diferentes, a substância é composta. E por falar em quebra, né, as substâncias compostas podem ser quebradas. Essa quebra é chamada de decomposição. A decomposição pode ocorrer de três formas diferentes. Quando ocorre por intermédio da eletricidade, é chamada de eletrólise. E isso pode acontecer, por exemplo, com o sal de cozinha. Você nota bem aqui que o sal de cozinha é transformado em substâncias simples. Quando ocorre por intermédio da luz, é chamado de fotólise. E você observa bem aqui a água oxigenada, que por intermédio da luz se transforma em água e oxigênio. Dessa vez gerou uma substância composta, né? Veio de composta para composta, mas também gerou uma substância simples. E quando a decomposição, essa quebra, ocorre por intermédio do calor, nós temos uma pirólise. E aqui representa o calcário. Substância bem aqui, CaCO3 é o calcário, que é quebrada, é decomposta em duas substâncias compostas. Esse procedimento só é possível com substâncias compostas. Vamos voltar para o nosso livro. Então aqui nós temos a classificação de substâncias. Pode cair na sua prova sobre substâncias simples e substâncias compostas. Na outra página, essa parte aqui mostra reações de decomposição. Aquela pirólise, fotólise e eletrólise que eu mostrei no slide anterior, tá? Vamos falar, pessoal, sobre elementos químicos. Só que antes de falar de elementos químicos, que tal conhecermos a famosa tabela periódica? Aqui, pessoal, existem 118 quadrículas. E cada quadrícula dessa contém um elemento químico diferente. Existem duas quadrículas com o mesmo elemento químico, todos são diferentes. Olha só, pessoal, o símbolo, ele é derivado do nome e pode ser a inicial ou a primeira e a segunda letra, às vezes a primeira e a terceira letra do nome do elemento em português. É o caso do boro, utilizado em alguns vidros aí para laboratório. É o caso do carbono, esse vizinho ao boro aí. Tá? Letra C, nitrogênio, oxigênio, o flu. Mas, como já falei para vocês, às vezes pegam a primeira e outra letra do nome. Ainda no português, olha só o alumínio, a L. Olha só o silício, muito presente na areia de praia, Si. Hélio, He, neônio, Ne. Então, eles pegam a primeira e a segunda letra aí do nome para poder diferenciar. E às vezes fazem isso, mas com o nome do elemento em latim, né? Olha só o potássio, o sódio, olha só o cobre, prata, ouro, mercúrio. O símbolo depende do nome, às vezes do nome em português, às vezes do nome em outras línguas, como o latim. Geralmente a primeira letra ou a primeira e outra letra do nome, pode ser a segunda ou a terceira.
como o caso aqui do zinco, primeira e a terceira letra, e o magnésio, primeira e a terceira letra, tá? Mas quem foi que disse que isso aqui é para ser decorado? Não, não é. Tabela periódica não é um material para se decorar. Na verdade, tabela periódica é só um material de consulta. Portanto, é importante conhecer como a tabela periódica foi organizada, tá? Mas eu quero apresentar para vocês logo quais são as informações que existem nas quadrículas. Pelo menos quatro informações são fundamentais, como o número atômico, esse número que sempre está inteiro, ele nunca tem vírgula. O símbolo, que já discutimos, né? Já falei sobre isso. O nome do elemento, como a gente fala português, né? Nas nossas tabelas sempre apresenta o nome do elemento em português. E o chamado peso ou massa atômica. Um número maior do que o número atômico. E detalhe, o peso atômico não é um número inteiro, sempre é um número com vírgula. Por exemplo, aqui, oxigênio. Número atômico, 8. Massa atômica, 15,999. Flu, número atômico 9. A massa atômica 18,998. A massa atômica é sempre maior do que o número atômico. O número atômico é sempre inteiro, a massa atômica é sempre quebrada. É a massa do átomo, é o peso desse átomo aí. Tudo bem, pessoal? Agora, vamos falar aqui um pouquinho, né, gente, sobre essa organização da tabela periódica. Como toda tabela, ela apresenta colunas e linhas. Ó, aqui eu marquei duas colunas apenas. Na tabela periódica tem 18 colunas. Cada coluna é chamada de grupo ou família. Logo, a tabela periódica tem 18 famílias ou 18 grupos. É cada coluna dessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até a 18ª coluna, que é essa daqui. A tabela periódica também apresenta linhas, que são esses elementos que estão deitados aí na horizontal. Marcar aqui só um período. Elementos na horizontal. Família, vertical. Período, horizontal. Tabela periódica tem 7 períodos. Tá aqui. Primeiro período, o segundo período, terceiro período, quarto período, quinto, sexto e sétimo. Vale deixar claro que esse período aqui está contido nessa quadrícula. E esse período aqui está contido nessa quadrícula. Aqui, pessoal, é uma série de elementos chamados de lantanídeos, porque começa com lantânio, e actinídeos, que começa com actínio. Então, esse conjunto de elementos, todos eles estão contidos aqui nessa quadrícula, no sexto período da família 3. E aqui os actinídeos estão no sétimo período, também da família 3. Por que que eles foram retirados da tabela periódica e escritos embaixo? Para a tabela não ficar tão extensa. Então, pessoal, a tabela periódica atual foi organizada por Henri Moseley. Ele dispôs os elementos em ordem crescente de seus números atômicos. É, pessoal, não sei se você percebeu, mas olha só, os elementos estão organizados em ordem crescente de seus números atômicos. 1, vai reto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 até 18, 19 até 36, 37 até 54 e assim sucessivamente até o elemento 118, conhecido como oganessônio. Então, pessoal, essa é a chamada lei de Moseley ou simplesmente lei periódica atual, ou seja, o agrupamento dos átomos em ordem crescente de seus números atômicos. As propriedades dos elementos se repetem periodicamente. Já falamos que os elementos agrupados na vertical formam as famílias, e numa mesma família os elementos têm as mesmas propriedades químicas. Então, pensem comigo. Se as propriedades do lítio se repetem no sódio, e as propriedades do sódio se repetem no potássio, e as propriedades do potássio se repetem no rubídio, então nós temos uma repetição de propriedades de período em período, ou seja, periodicamente. Daí o nome tabela periódica. São 18 colunas que representam as famílias ou grupos, 7 linhas que representam os períodos, tá? E é isso, gente, que você tem que saber de tabela periódica.
todos os elementos em rosa aqui são elementos metálicos. O hidrogênio não entra nessa classificação, ele é considerado elemento à parte. Aqui, boro, silício, germânio, arsênio, antimônio, telúrio e polônio são os semimetais, que são elementos com propriedades de metais. Aqui, nós temos os não metais, também conhecidos como ametais, ou seja, não são metálicos. E por último, na última colunazinha, nós temos os gases nobres. 1A, 2A, 3B, 4B é só uma denominação antiga das famílias. Hoje em dia é 1, 2, 3, 4, 5, 13, 14, 15 até a 18. São 18 famílias. Portanto, voltando aqui, tudo isso que eu estou passando a seta são metais. Aqui, num verdezinho aqui mais claro, são os semimetais. De verde mais escuro, contando também com essa penúltima coluna, são os ametais. E a última são os gases nobres. Lembrando que lantanídeos e actinídeos também são considerados metais. Voltando para o livro. Então essa parte do livro aqui, gente, vai falar sobre os elementos e seus símbolos que vocês já conhecem, né? Às vezes é a inicial, às vezes a primeira e a segunda letra, a primeira e a terceira, dependendo da língua, tá? Aqui fala também um pouco sobre a lei de Proust, né? Proust fez um experimento na qual ele pegava 18 gramas de água e dessa decomposição formava-se 2 gramas de hidrogênio e 16 gramas de oxigênio. Ao pegar 36 gramas de água, que é o dobro de 18, formava 4 gramas de hidrogênio, que é o dobro de 2, e 32 gramas de oxigênio, que é o dobro de 16. Então, se ele dobrava a massa de água, a massa dos produtos dessa decomposição também seriam dobradas. Ele estabeleceu aqui um percentual, o percentual de cada elemento na fórmula, um percentual em massa. Ou seja, de acordo com essas quantidades, cada 100 gramas de água tem 88,9% de oxigênio, 11,1% de hidrogênio. Essa é a chamada fórmula percentual. E H2O, que vocês conhecem, é a chamada fórmula molecular. Bom, tabela periódica, já discutimos sobre ela, tá? Tem uma tabela periódica no seu livro, na página 110. Aqui, só mostra um cálculo rápido de como chegar, tá, ó, na fórmula molecular a partir da fórmula percentual. Não um cálculo que é interessante a gente estudar agora. Vamos ver isso só mais adiante nas próximas avaliações, ok? Vamos agora para o capítulo 9, página 82. Te aguardo lá. Capítulo 9, página 82, os materiais de ontem e de hoje. Vamos falar basicamente sobre o átomo e um pouco sobre as ligações químicas. Prestem bem atenção. O que é o átomo? O átomo ainda é definido como sendo a menor porção da matéria. Lembre que a química é a ciência que estuda a matéria e suas transformações. Então, a matéria é formada por átomos. Logo, o átomo é a menor porção da matéria. Um conceito não tão correto, porque hoje sabemos que o átomo ele é divisível. O átomo contém partículas, que são os prótons, os nêutrons e os elétrons. Mas essa definição ainda é aceita na comunidade científica. Portanto, vamos considerar aqui no capítulo 9 como sendo a menor porção da matéria. Pois bem, queridos, aqui nós temos uma imagem que representa o átomo de acordo com o modelo atômico de Ernest Rutherford, modelo elaborado por esse cientista conhecido como modelo sistema planetário, onde, de acordo com Rutherford, o átomo é dividido em duas regiões: o núcleo, essa região menor, central do átomo, e a eletrosfera, essa região aqui em volta do núcleo. O núcleo é a região do átomo que contém duas partículas, que são os prótons, partículas de carga positiva, e os nêutrons, partículas sem carga elétrica. Já a eletrosfera é a região que contém os elétrons, partículas de carga negativa, na qual essas partículas estão girando em torno do núcleo, assim como
Os planetas giram em torno do Sol. Daí, né, a denominação modelo sistema planetário ou sistema solar. Então, são três partículas subatômicas que o átomo apresenta. Quais são elas? Os prótons, os nêutrons e os elétrons. Prótons, carga positiva. Nêutrons, sem carga elétrica, não tem carga nenhuma. Elétrons, carga negativa. Lembra da tabela periódica? Vou voltar um pouquinho aqui lá, tá bom? Não se assuste, tá? Isso aqui já passou. Mas eu quero só fazer um lembrete para vocês aqui. Como a tabela periódica mantém seus elementos organizados? Em ordem crescente de seus números atômicos. Por exemplo, o número atômico do ferro é 26, do oxigênio é 8, do fósforo é 15, do magnésio é 12, e por aí vai. Por que que esses elementos têm justamente esses números atômicos? Qual foi a escolha? Por que que o nitrogênio tem número atômico 7? Tá bem aqui. É porque o átomo de nitrogênio tem 7 prótons. O átomo de ferro, que tem número atômico 26, tem 26 prótons. Logo, esse número atômico da tabela periódica é o número de prótons do átomo desse elemento. Então, pessoal, aqui está a informação de que o número de prótons é chamado de número atômico, tá? E é esse número que diferencia os átomos de elementos químicos diferentes. Então, o número de prótons é o número mais importante aí do elemento, é o que caracteriza ele, né? O termo número atômico, como se fosse número do átomo. Pois bem, vamos adiante. Os átomos se ligam para formar as moléculas. Lembra das substâncias simples e substâncias compostas? Os átomos estão unidos, estão combinados. E essa combinação é chamada de ligação química. Nessa página, eu quero destacar para você o desenho que está aqui, representando duas substâncias diferentes, o alquetílico e o éter metílico. Ambas as substâncias têm a mesma fórmula molecular, C2H6O. Isso quer dizer que cada fórmula dessa tem dois átomos de carbono, representados pela bolinha roxa, seis átomos de hidrogênio, representados pela bola cinza, e um átomo de oxigênio, representado pela bola azul. Agora, eu vou te desafiar a perceber o seguinte: dá para notar que a combinação de átomos aqui é diferente da combinação de átomos aqui? C2H6O, dois carbonos, seis hidrogênios e um oxigênio. A fórmula molecular mostra a fórmula da molécula. Quantos átomos e quantos e quais são os elementos químicos que formam essa substância aí, que forma essa molécula? Então, eu quero que você perceba logo aqui que existe uma combinação de átomos aqui no alquetílico, diferente da combinação de átomos aqui no éter metílico. Essa combinação diferente faz com que as substâncias sejam diferentes, mesmo elas tendo a mesma fórmula molecular. É essa combinação de átomos que chamamos de ligação química. E existem três tipos de ligações químicas: a ligação covalente, que é quando os átomos compartilham elétrons; a ligação iônica, que é quando os átomos transferem elétrons entre si, né? Um transfere para o outro; e a ligação metálica, daí as características importantes dos metais que veremos melhor na prova 3. Então, a ligação metálica será tratada melhor lá na prova 3. Aqui mais adiante, nós teremos as fórmulas químicas, onde eu quero só destacar para vocês aqui a diferença entre a ligação iônica e covalente. Na ligação iônica, ocorre uma transferência de elétrons, ou seja, um átomo perde e o outro ganha. Quem perde fica positivo, se torna um cátion. Quem ganha fica negativo, com a carga negativa se torna um ânion. E aqui é o único exemplo de composto iônico por ser formado por uma ligação iônica. Os demais exemplos, água, metano, etanol, gás carbônico e ácido acético, são todas substâncias covalentes. E cada traço desse daqui é uma ligação covalente. Cada ligação covalente dessa representa o compartilhamento de pares de elétrons. Um traço, um par de elétrons. Dois traços, como aqui no gás carbônico, dois pares de elétrons compartilhados. Pode até ser três traços, ou seja, três pares de elétrons compartilhados. E esse capítulo termina
com a amostra de uma molécula de um sabão e de detergente. É interessante que o sabão e o detergente têm na mesma molécula uma parte que é iônica, olha só as cargas, mais e menos, uma parte maior, né, que é covalente. É justamente isso que dá poder de limpeza ao sabão e ao detergente, parte iônica e parte covalente, ok? Bom, gente, polímeros, macromoléculas como nylon, por exemplo, são substâncias covalentes, moléculas grandes, e molécula é formada por ligação covalente. Bom, é isso. Espero que você tenha entendido aqui essa orientação. Uma boa prova e até a próxima oportunidade.